Bom dia, meus bebês, como é que vocês estão? Vamos começar um vlog aqui porque eu vou lá em Madureira. Que saudade, gente, que saudade. Nem parece que a pessoa tá morrendo de dor de cabeça. Porque ontem encheu a cara e a pessoa já tem problema com enxaqueca. Mas enfim, nada vai me tirar a oportunidade de Madureira hoje, porque hoje que eu tenho tempo, hoje já tá tudo entregue e eu vou pra Madureira comprar minhas coisas. Então, tô tomando café aqui. Vou me arrumar. Tomo um remédio, né? Ainda não tomei porque eu tenho que buscar. Mas eu só vou buscar depois que eu me arrumar. Vou até Madureira porque eu tenho que comprar algumas coisas. Não são tantas coisas assim. Eu não vou fazer uma compra exagerada. Mas eu vou comprar algumas coisas que eu necessito, que eu preciso muito. E aí eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês. Como sempre eu faço, eu mostro as lojas que eu gosto de comprar. Eu vou comprar make, vou comprar coisas pra unha. Eu vou comprar. Tá tudo anotado aqui. Ah, essas coisas assim, gente. Enfim, coisa para cabelo. Eu preciso comprar pomada, gel, essas coisas assim. Qual roupa eu vou usar? Qual roupa eu vou ir pra lá? Isso é uma roupa confortável, uma roupa que não esquente tanto, mas também se fizer frio. Eu não vou passar frio, porque Madureira é aquele caos, né? Não sei se hoje vai estar o caos, porque é véspera de carnaval. Ou talvez. A menina vai pra Madureira e véspera de carnaval, gente. Pelo amor de Deus. Essa menina tá ficando doida. Primeiro ela vai com dor de cabeça. E vai. Eu vou, sabe por quê? Porque toda vez que eu quero ir, não dá pra eu ir. Eu tenho que trabalhar, vou fazer não sei o quê. Surge coisas no chão pra fazer. Hoje meu tempo tá livre. Do nada eu fico com dor de cabeça. Não, eu tenho uma parcela de culpa nisso aí. Mas eu vou. Quer ver que eu vou? E eu vou arrumar uma roupa pra eu ir, porque eu preciso ir confortável e bonita, que eu não saio de casa feia. Não saio. De vez em quando. Me arrumei, gente. Olha o look. Olha o lookinho da gata. Botei minha bolsinha, botei uma sandalinha. Ai, deixa eu tentar mostrar. Tem uma sandália, gente, porque não vai Madureira de tênis, não sei. Geralmente os tênis estão pegando muito meu pé. Aí eu peguei, botei essa sandalinha aqui. Eu tô indo assim. Eu estou indo com essa calça aqui. Eu estou um pouquinho segura. Mas eu tenho que tomar coragem, porque eu tenho que usar. Passei uma maquiagem bem leve, ó. Isso aqui eu passei só a base. Passei pó compacto, pó translúcido. Fiz a sobrancelha, botei cílios e só. Agora eu tô indo lá. Eu tô levando minhas maquiagens ainda pra ver que cor que é, porque eu não vou comprar cor errada dessa vez, não. Não tem dia pra ficar desperdiçando. Gente, já cheguei aqui na Love's Makeup. Estava com vergonha de gravar na rua, porque, né, a menina já tá com a calça toda furada. Vim buscar as make aqui, vou mostrar pra você a loja. Já mostrei várias vezes pra vocês a Love's Makeup, né? Eu posso me mudar pro lugar mais longe, mas eu continuo vendo aqui em Madureira. Eu acho que eu vou levar. Não sei, acho que eu vou levar a Fendi, como eu sempre uso. Não sei a cor. Acho que é a 3, né? Acho que sim. Quer testar? É, eu vou testar. Ó, gente, que eu escolhi. Eu peguei essa base da Fendi, como sempre eu uso. Uma colinha, o corretivo e o contorno e o gloss. Eu não achei o batom. Nem um lápis que eu pudesse fazer de contorno que eu usava antes. Mas continua essa missão aí, né? Nem achei o lip oil, mas eu peguei esse aqui, ó. Em casa eu vou mostrar pra vocês direitinho. Gente, um bagulho muito doido é assim, você ir na loja e o pessoal te tratar com tanto carinho, velho. É muito bom. Por isso que eu sempre volto nessa Love's Makeup, porque lá as meninas são super carinhosas e toda vez que eu vou lá eu ganho um brindezinho, gente. Então fica a dica, se vocês quiserem ser bem atendidas, numa loja completa, cheia de make boa, preço bom. Love's Makeup. Chegar em casa eu mostro pra vocês. Agora eu vou passar num lugar aqui que faz os perfumes. Pega as essências de outro perfume e faz um perfume, sabe? Vou mostrar pra vocês.
Isso é muito bom. Muito bom mesmo. É, acho que eu vou com a da Vitória mesmo. Que faz umas essências bem legais. Eu vou levar do Love Spell da Victoria's Secret. Aí, tipo, 60ml é 35. Muito bom. Ai, muito bom, muito bom. Eu, particularmente, gosto mais de perfume doce. Perfeito, perfeito. Agora, rumo à outra loja. Eu já comprei o perfume. Eu só não fico filmando muito, gente, porque eu fico com medo do pessoal achar ruim, sabe? Sei lá, acho meio invasivo. Ai, gente, acabei de ir lá no negócio de manicure, mas não tinha tanta coisa, não. Por isso que eu nem filmei pra vocês. Eu peguei só o básico do básico. Vou passar no outro aqui pra ver se eu acho o poligel e o líquido acrílico. Que, enfim. Essa loja aqui que eu venho também. Neiva Fashion, no Polo 1. Olha, gente, como a Neiva é completona. Tem maquiagem também, ó. Aqui eu já vou arrumar meu poligel transparente, porque eu tô sem. Enfim. Agora estou indo até o shopping. Nossa, tá sujo aqui. Eu comprei lá, gente, as coisas, ainda ganhei um brinde. Vou ao shopping agora comprar um lanche. Ou na rua aqui mesmo, Burger King. Tô indo embora pra casa. Vou embora, gente. Não vou conseguir nem passar em outro lugar pra comprar a pomada, esse negócio de cabelo. Só o negócio que eu tô levando que é sem jeito. Gente, olha o meu estado. Eu tô indo embora pra casa, graças a Deus. Não dava. A madureira tá... não tá tão cheio hoje, mas eu, como eu tive que passar, como eu passei no Burger King, ficou meio sem jeito pra eu poder passar em outra loja, sabe? E como eu comprei a maioria das coisas que eu queria, que tava na lista, aí depois eu volto ou eu compro perto de casa mesmo. Aí eu tô indo pra casa e quando chegar em casa eu mostro tudo pra vocês. Eu comecei a tomar meu milkshake, aí o Uber chegou. Gente, cheguei. Olha meu estado. Nossa, véi. Eu vou deixar pra gravar pra vocês mais tarde o que eu comprei. Mas é muito pouca coisa, gente. Não tem nada demais. Eu comprei... mas eu vou mostrar, falei, né? Eu comprei algumas coisas que eu precisava mesmo. Não achei coisa de decoração de unha que eu queria comprar também. Mas não achei nada de novo. Deixa eu abrir um pouco a casa, porque a casa tá fechada aqui. É isso, gente. Tenho que limpar meu quarto também. Olha o meu look. Tá vendo meu look? Saí assim hoje, gente. Com arrombo aqui na calça. A lace toda embolada. Chegou 3 pacotes da Shein. Ai, tô doida pra abrir. Enfim, a felicidade tá como, menina? Demais. Fiz compras. Já tô com... já espareci. Agora eu vou abrir meus pacotes da Shein pra ver o que eu recebi. Na verdade, eu já sei o que eu recebi, mas eu quero ver mesmo assim. Mas antes eu vou comer. Não deu nem pra mostrar lá, mas eu trouxe 2 hopper. E batata. E trouxe refrigerante só do Morite. O meu eu troquei pro milkshake. Gente, botei aqui meu celular no tripé. Ai, tô cansada. Tomei um banho. E... agora são 18 horas, 18 e pouco. Agora eu vou mostrar pra vocês as compras. Gente, como eu disse pra vocês... nossa, que cheiro de acetona. Ih, tá entornando aqui. Tá até com a listinha aqui, ó. Eu comprei que realmente tava na minha lista. Então... nós vamos começar pela make. A lista da make foi a base, corretivo, esse pacotinho aqui da Loves Makeups. Sigam elas, são um amor de verdade. Comprei a base, gente. Eu comprei essa base aqui da Fendi.
Essa base, gente, agora eu comprei em nome de Jesus, eu comprei a certa, né? Que é a numeração 4, a cor 4. Porque a cor 5 ficou extremamente amarela em mim. Falei assim, não, dessa vez eu vou levar a bisnaga. Levei a bisnaga e falei assim, cara, preciso de uma base que realmente seja da minha cor. Vou até testar aqui. Aí, ó. Nossa. Perfeito, gente, perfeito. Ai, que merda. Já peguei pra vocês verem a diferença. Essa aqui é minha base velha, tá? E essa é minha base nova. 4, ó. É, 4 e 5. Gente, olha a situação dessa base. Tá vendo que essa decou bastante a minha pele, ó? Não tem quase diferença nenhuma. Agora eu vou mostrar pra vocês essa aqui. Gente, olha isso. Ó. Ó. E quando eu passava em quantidade maior, porque ela é uma base que é de alta cobertura, corretivo também. No caso, meu corretivo também estava errado. E eu comprei esse aqui o mesmo que o outro, que eu achei muito bom esse corretivo. Agora vamos ver. Eu acho que ele vai dar pra iluminar certinho meu rosto. Ó, muito bom. Quase da cor da minha base. Então tá ótimo, não é muito claro. Eu nem falei o preço. A base foi R$45. Dura muito, eu acho muito boa essa base. Vale a pena. E o corretivo foi R$14. Pegar um gloss. Eu tava atrás do lip oil, mas eu não achei o lip oil. Então a Fran me indicou, né? A que trabalha lá, que me atende. Ela me indicou esse lip oil, esse lip gloss aqui. Ela disse que é muito bom, que não sai, que não fica caindo da boca, sabe? Eu, particularmente, odeio esses gloss que fica derretendo. Tem embalagem, tem um coraçãozinho aqui. Eu vou até passar pra ver. Já senti o cheiro muito bom. Senti o cheiro lá. Ó. Realmente, gente, ele é grossinho. E é bem do jeitinho do lip oil que eu gosto mesmo, que é aquele lip oil lá, ele é bem grossinho também. E eu até não vi nem vi o preço. Acho que foi R$12. Aí eu peguei cola de cílios, que eu tava precisando muito, cola de cílios da Maquilan. É muito boa essa cola. E aí, gente, não teve o restante das coisas, que foi o restante das coisas, foi só o contorno pra boca que eu precisava. Mas não tinha. Ganhei um kit no final. Muito fofo, gente. Quando ela fez assim, como é que fala? Vou te dar... É brinde, né? Vou te dar um presentinho, um brinde. Ela foi e colocou a mão assim. Só que eu achei que era só uma coisinha, gente. Mas veio várias, ó. Eu ganhei uma blindagem para pele e olhos, maquiagem à prova d'água, fixação intensa e alta durabilidade. Então você passa antes, né? Da maquiagem. Nossa, tudo, velho. E é que, pelo que eu tô vendo aqui, Angel Magic, né? Nossa! É da Catherine Hill, gente. E, inclusive, eu vou reparar muito bem se ela vai segurar, porque aí eu vou até comprar pra mim. Gostei. É um glitter. Que tudo. Tipo pó de noiva. Gente, que tudo. Olha que lindo. Sabe o que eu tava pensando? Fazer um dia um creme e derrubar esse creme. Jogar um creme de pele. Mas só um creme que eu vou usar em ocasião especial. Porque foi derrubar um creme também. Eu uso creme todo dia, toda hora que eu tomo banho. Eu tô passando creme, então o negócio vai, né, vai desperdiçar. Um lip balm, gente. Que chique. Da Dala. Deixa eu abrir aqui. Olha a embalagenzinha. Que chique. Olha a corzinha aqui, ó. Ó, que lindinho. Eu gosto de usar pra hidratar minha boca. Ó, corzinha, lip balm. E agora pra eu passar esse aqui, hein? Esse aqui pra ver como é que fica. Dá até dó, porque, ó, não ficou hidratado, ó. Ai, meu Deus. Ai, que cheiro delicioso, cara. Gente, vocês estão ligadas. Olha isso, cara. Não.
Vai ser todo dia isso aqui. Deixa eu ver que se vocês quiserem referência. Cadê? Basiquinha é o nome dessa aqui. Tirei print da cor. Corzinha. Corzinha basiquinha. Ó, vou abrir aqui pra vocês tirarem print, tá? Ah, não, cara. Mas já. Ó, tirei print pra vocês verem a cor. Beleza, gente. Eu amei. Olha isso. Ó. Então, eu passei em duas lojas de unha, tá? A primeira, eu achei algumas coisas, como foi na casa, Pink Casa de Manicure. Vocês sabem que eu faço compras de unha lá e também em outra loja. É, só que hoje não tinha muita coisa lá. Comprei chips, que eu tava precisando muito dessas chips quadradas, que é o que eu tô mais usando no momento. O que eu mais tenho aqui é estileto, mas aí eu peguei essas quadradinhas aqui. Igual essas aqui que eu tô usando? R$13,90, tá bom? R$14,00, praticamente. Eu peguei um pincel novo, porque eu não sei o que eu arrumo com os meus pincéis gel, que eles ficam todos ruins, todo duro. E esse aqui tá um pouco duro. Ah, não, mas acho que é porque tem que lavar, não sei o que fazer, mas ele tá bem duro. Por que eu não verifiquei isso antes? Mas é só passar um óleozinho que melhora. Esse pincel foi baratinho demais. Foi R$7,90. Comprei 3 lixas, porque eu tava precisando muito dessas lixas aqui. Essa marca aqui é Lírio. Não sei se ela é boa ou não, mas ela é bem grossinha, ó. Vendo? Bem grossinha. Eu peguei 3 logo, porque essas lixas aqui acabam rápido. Algodão e acetona. Inclusive, a acetona tá derramando, vou ter que passar ela por outra coisa. Ah, quanto foi a lixa? Foi... Eu paguei... Realmente não sei. Acho que era 2 e pouco, mas aí ficou mais barato porque eu comprei 3. Então foi atacado. Porque eu acho que lá tá caro e varejo. Essa acetona aqui que foi R$5,20. E esse aqui, o algodão, eu não sei quanto... Ah, tá. Foi R$3,90. Ah, tá. O preço normal é R$3,90, mas isso aí é R$2,90 se fosse comprar esse preço atacado. Em que casa da manicure, tá? Mas acho que nessa aqui, nessa cola oficial deles, não. Agora na outra loja foi na Neiva, gente. Neiva... Eu sempre vou na Neiva, sempre também. E lá eu comprei, foi o poligel. Comprei esse poligel aqui diferentão. Não sei nem que marca que é. É GEX. Não sei se é boa, mas pra mim é tudo igual. Tipo assim, foi R$35. E ele é transparente. Eu gosto do transparente porque dá pra fazer várias unhas. E eu peguei um monômer da FN. Foi R$16 também. Eu já usei esse monômer aqui, muito bom. Comprei esse negocinho que eu amo usar, esse aqui, ó. Em vez de usar, às vezes, em vez de ficar catucando com um alicate, às vezes quando tá muito rasa a cutícula, eu uso esse negocinho aqui, ó, que tira rapidinho. E isso foi R$3, baratinho. E peguei esse top coat pra testar, novo aqui da FN também. No Cleanse. Tipo, acho que esse aqui, ele é espelhado. E ele foi R$22. Ah, também, gente, eu ganhei um brinde. Eu ganhei um copinho, gente. Olha que bonitinho. Um copo. É bom que eu vou botar ali pra ficar bebendo água direto, senão eu nem bebo, gente. E esse Deep Clean aqui, ó. Água micelar. Limpa, hidrata, pele iluminada, óleo, oligoelementos poderosos. Livre de álcool, livre de corantes, livre de parabenos. Amostra grátis, venda proibida. Então, eu ganhei. Isso aqui é um Deep Clean, uma água micelar. Aí, por último, eu fui naquela loja lá que fazem, que pegam a essência do perfume que você gosta e mistura. Não sei se isso é certo, mas eu amo ir lá porque você pode fazer uma mistura bem doida. Eu peguei a da Victoria. Eu peguei o Love Spell da Victoria's Secret. Essência. Gente, que perfume maravilhoso. É que eu passei mais cedo. Tá aqui em mim. Eu tomei banho. Ainda tá aqui assim, ó. Muito bom. Esse foi 35, 60 ml e 60 e poucos o de 100 ml. Fazem produtos de qualidade, variedade de materiais para confeccionar
artigos de forma personalizada, itens de alto padrão selecionados por nossa equipe experiente. Tem essências, base, óleos vegetais, óleos essenciais, essências para ambientes, materiais para velas e sabonetes artesanais, caixas para perfumes, fixador, Renex, óleo mineral, frascos, mentol e cânfora. Gente, olha aqui, ó. A fórmula francesa, 10ml, essência, 50ml, base. Aí tem as fórmulas aqui. Eu não entendo muito bem, mas, gente, muito bom. Devia ter pegado um molinho pra corpo, né? Mas da próxima vez eu faço isso. Eu peguei, vem nessa caixinha aqui deles, é... Tá vendo? Eu esqueci o nome de lá. É Victory Essências. Victory Essências. Desde 1941. E é muito interessante lá dentro, é muito bonitinho. Comprei isso aqui, gente, numa joalharia. Joalharia? Não sei como é que fala. É pra limpar as alianças, limpar a minha aliança de noivado, do Moriti. Então esse aqui, ó, Chua. Limpa a prata, Chua, mais forte. Eu já comprei uma vez e é realmente muito bom. Foi 10 reais, então assim, tudo de boa. Espero que vocês tenham gostado desse mini vlog de comprinha. Se vocês quiserem, eu faço mais pra vocês, tá bom? Quando eu for comprar mais coisas, eu faço pra vocês. E é isso, gente. Ó, já escureceu. Eu vou agora guardar toda essa bagunça. Vou arrumar meu quarto aqui de novo, porque atrás tá uma bagunça. Enfim. Aguardem que eu vou fazer o vídeo também dos recebidos da Shein, que eu sei que vocês ficaram curiosos, que eu citei mais cedo. Vão lá, por enquanto, ver os velhos. Se viu, vai ver de novo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Coloca aqui embaixo nos comentários. É isso, gente. Muito obrigada. Até o final. Até o próximo vlog, então. Tchau.